Nessa manhã de quase Natal, na casa dela, no jardim que eu fiz para ela, gotas. Quando ela viu que a gota d'água chorava mais que ela, sentiu-se confortada. Na liberdade que lhe foi tirada, lá estava no pôr do sol a mudança em todas as formas de águas. Vinham em todas as formas de felicidade, vinham dos novos tempos que ela tanto sonhava. Ela sorriu e agradeceu por ser mulher e de poder banhar-se de amor. 23 de dezembro de 2021, 6h22 da manhã, São Pedro da Serra, estado do Rio de Janeiro. De por Afranhoafa.